social. Haja vista que ele participa diretamente da formação e desenvolvimento das novas gerações que podem construir os rumos da sociedade de maneira mais consciente, mais responsável e cidadã. Assim, ajudando na transformação das pessoas, o professor ajuda na transformação social, na transformação do mundo. O PAFOUFP tem orgulho de ser parte desse processo transformador de vidas e agradece e parabeniza a cada professor, a cada professora que luta conosco por uma educação básica, de qualidade e por um mundo melhor. Parabéns, professor. Parabéns, professora. Música.